Uma mulher morreu após um gravíssimo acidente no Rio Grande do Sul. O acidente aconteceu na madrugada desta quinta-feira, 16 de março, na altura do quilômetro 30 da rodovia BR-386, em Frederico Westphalen. Conforme a Polícia Rodoviária Federal, a vítima, Ana Cristina, era passageira de um veículo Prisma, com placas de Frederico Westphalen. O motorista do carro foi socorrido e encaminhado para o hospital. A PRF informou que o condutor perdeu o controle do veículo e caiu em uma ribanceira às margens da pista. Quando os socorristas chegaram ao local do acidente, encontraram o carro pendurado. Com muita dificuldade, os socorristas conseguiram chegar até as vítimas, mas infelizmente Ana Cristina já estava sem os sinais vitais. Segundo informações, Ana Cristina era funcionária da Prefeitura de Frederico Westphalen e atuava como conselheira tutelar.